some business to take care of. See you later. Women. Mulheres, mulheres, mulheres. Mulheres nos ferrando desde o Jardim do Éden. Padrão, meus cretinos, Léo Runchester aqui de novo pro canal jogando com o Runchester, beleza? Estamos na quinta parte, no quinto capítulo, perdão. Quinto capítulo e terceira parte do nosso detonado de Resident Evil 4. Estamos na ilha, beleza? Capítulo 5.1. E está havendo uma conversa calorosa entre o Leon e o Sadler, e assim que eles terminarem de discutir a relação, a gente continua. Beleza? Não demorou muito, beleza aqui, vamos seguir em frente, tá ok? Eu vou tomar uma ervinha que eu não gosto de ficar com o sangue aqui por causa do JJ, que é uma coisa muito chata, tá ok? Pra quem não sabe, o JJ é um gordo careca sem vergonha, que fica com uma metralhadora enorme, tá ok? E a metralhadora arranca muito sangue de nós, beleza? Hoje não tem face scan, como vocês podem perceber, tá muito calor pra eu me vestir de Jake, tá? E colocar aqueles óculos, meus óculos ficam embaçando com esse calor. E eu não sei se você sabe, eu sou uma pessoa muito famosa, eu tenho que manter o meu anonimato, tá ok? Pra poder circular na rua, ter aquela... aquela convivência boa com as pessoas, entendeu? Manter a minha... Eu esqueci o nome da palavra agora, como chama a palavra, mas vocês entenderam, tá ok? Eu creio que entenderam. Se você não entendeu, você presta atenção no que eu digo que você vai entender, tá ok? Vamos lá! A Ashley está perdida novamente, está nos braços de um sem-vergonha. Vocês podem ouvir, eu vou ficar em silêncio pra vocês ouvirem os gritos dela. Se liga. Olha lá. Olha. Ela chamando por nós, pelo Leon. Nós vamos atrás dela, tá ok? Ela está sendo carregada por aquele safado a... Que? Beleza? E nós vamos atrás dela. Mas nós não podemos simplesmente ir atrás dela, tá ok? Nós precisamos destruir este holofote aqui. Por quê? Se eu passar aqui o holofote à luz... me acertar, vamos dizer assim, pegar a mim... eles vão ser alarmados que eu estou aqui na área, tá ok? Que eu cheguei pra causar... E vai vir muitos ganados. Isso não é uma coisa muito complicada se acontecesse, porque, vejam só, eu creio que eu ou vocês estão com muitas balas aí, se você seguir o meu detonado. E não seria muito problema, mas vamos evitar surpresas, tá ok? Então a gente destrói isso aqui, vou pular pra cá, bonitinho, dá uma passadinha pra cá e mirar aqui, que tem um besta, tomar um headshot. Beleza, morreu, deixa eu já carregar meu rifle, vou precisar dele agora um pouco. Eu aconselho vocês... a equiparem uma granada de flash com vocês, porque agora é o JJ maldito, tá ok? Esse gordo sem vergonha aí. Então ele vai descer, a gente já joga uma granadinha aqui de flash pra deixar ele cego dos olhos, tá ok? Beleza, vamos dar umas de rifle no rosto dele, larga a mão sem vergonha. Beleza, mais uma no rosto, será que dá? Beleza, deixa eu ficar atrás dessa mureta aqui pra me proteger. Beleza, não, onde você vai? Errei o tiro, não erro o tiro. Não erro o tiro agora. Droga, ele vai dar a volta, ele vai dar a volta, ele vai dar a volta. Eu preciso acertar ele no rosto, cara. Com a minha Madalena. Não, não, senhor. Beleza. Não, vai pra lá. Vai pra lá. Beleza, morra. Vai pra lá. Vai morrer ou não? Vai morrer ou não? Vai morrer ou não? Vai morrer ou não? Eu falei, cara, esse nego é forte pra dedéu. Beleza, morreu. Ele deixa 15 mil... A mesma quantidade que os El Gigante, se eu não me engano. 15 mil pesetas. E agora eu vou pegar os outros idiotas aqui na área, tá ok? Aquele maníaco deixou din-din aqui pra mim, não tinha visto aquela hora. Aqui a gente vai fazer o quê? Tá, beleza. Tem inimigos. Opa, quase me acertou. Deixa eu dar um rolê nele monstro aqui. Eu acho que eu estou esquecendo alguma coisa. Eu acho que eu estou esquecendo... eu não sei se eu peguei ou não. Eu estou meio aéreo por não estar fazendo a face scan. Tá ok? Tá, eu peguei o dinheiro e a esmeralda. Vim aqui à toa. Não tem problema não que os caras vão vir atrás de mim. Eu pego eles na bala. Tá ok, cadê vocês? Opa, você não. Beleza, perdeu a cabeça. Cadê o outro? Deixou o dinheiro pra mim? Não deixou. Não deixou, né? Porque é mão de vaca. Peguei os dois aqui. Você também. Beleza.
Os dois vão morrer, vou pegar Black Tail. Finalizá-los com Black Tail. Morreu? Não, morre, morre, morre. La Plaga, não quero La Plaga aqui. Tem inimigos do lado? Não, não tem. Din-din, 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 din-din. Não quero din-din, quero dinheiro. Não quero din-din, quero dinheiro. Foi tenso, né? Quero munição. Mais inimigos aqui pra mim, deixa eu ver aqui do lado. Tem, não tem. Nossa, tem um cara lá na PQP. Tá, tem dois babacas. Acho que isso aqui dá conta deles. Vai tomar tiro. Ah, pô. Deixa em paz. Opa, sai daqui. É, agora a gente tem que correr. Porque La Plaga, né, você sabe o que acontece. A gente bobear com La Plaga. Madalena, vem cá. Um pouco. Beleza. Ai, tomei. Caramba, onde foi meu sangue, nego? Inimigo aqui na lateral? Não tem. Meu sangue foi lá pra baixo. Com apenas uma porradinha. Eu não estou achando isso muito justo, mas tudo bem. Tá ok. Morre aí. Tem um arqueiro aqui, cara. Só que eu não sei onde ele tá. Eu acho que eles não vão vir aqui atrás de mim agora. O arqueiro. Tem um besta ali com um capacete de ferro. Ou seja, não dá pra dar headshot nele. Beleza. Tem aqui munição da Magnum, ótimo. Estou sem munição da Magnum. Opa, caramba, tomei no olho. Tomei no meio da fuça, não vi. Vou precisar tomar essa erva linda aqui. Deixa eu correr aqui pro lado. Beleza. Vou ficar aqui, opa, não. Caramba, de novo tomei. Daquele besta. Ah, não, velho, você tá pedindo um headshot. Você tá pedindo um headshot. É, não dá pra dar headshot. Ah, dei! Tapem os olhos, as pessoas também. Crianças, saiam da sala, será uma cena violenta. Ah, meu Deus do céu, preciso de sangue urgente. Caramba, Runchester, que negócio é esse, velho? Vamos apelar então um pouco pra TMP. Vocês estão muito chatos. Beleza. Sim, morre. Quem mandou você fazer isso comigo, seu filho da puta? Beleza, din-din. O que mais tem aqui? Tem inimigos? Tem o bestão lá. Vou pegar ele com a TMP de novo. Não. Parado. Beleza. Mais idiotas? Não, a música terminou. Beleza. Tá ok, agora eu vou coletar os itens aqui presentes. Deixa eu ver como está a minha situação. Eu só estou com duas misturas de ervas e uma erva. Tá, não foi muito vantajoso pra mim essa parte, tomei muita porrada. Fui fazer gracinha e me dei mal. Tá ok? Parece que eu tô escutando... Opa! Tem mais aqui, que surpresa desagradável. Ah, pra lá, pô. Homem daqui. Você também. Morreram? Beleza, agora morreu. Munição de TMP pra mim. O que mais que nós temos aqui? Vamos dar a volta. Essa forma linda aqui. Beleza. Acho que os itens já foram todos. A não ser os lá de cima, mas já eu vou lá pegar. Seguinte, aqui está fechado. Aquela parte ali onde o cara entrou com a Ashley. Que pegou ela no colo. A gente vai subir pra cá. Tem o cheque aqui. Nós vamos ativar. Vai ativar esses lasers. É um mini puzzle aqui, a gente tem que fazer os candelabros, sei lá o nome daquilo, essas porcarias lindas aqui. Aquela figura tem que sincronizar com aquela, que vai sincronizar com esta parte aqui em laranja. E aí abre o... Este portão aqui, perdão. Abre o portão. Vocês me desculpem, não é um candelabro aquilo, eu não sei o nome daquilo. Acho que não existe isso na vida real. Ok? E não é candelabro, não é candelabro, não é candelabro. Eu só vou vir aqui primeiro, pegar a munição, ah, beleza. Munição de Magnum, vou descer pra cá e já sincronizo com o do lado de lá. Tá ok, eu tenho que dar a volta, eu lembro onde era, meu Deus, estou perdido. Ah, beleza, perfeito. Subi aqui, escadinha marota. Beleza, já vem aqui, dá um check. It looks like the black rotates, rotate, yeah. Beleza, já deixa ele bonitinho assim. Vamos descer pra lá. Beleza.
E aqui nós vamos para aqui. Vou subir aqui. Essa forma linda. Beleza. Já boto lá no laranjinha. Fazer como se fosse um triângulo. E assim a passagem é aberta para nós continuarmos nosso caminho. Tá ok? Eu vou descer para cá. Vou recarregar minha Blacktail. Que agora eu posso recarregar a todo custo porque não tem mais updates dela. Vou pular aqui que eu acho que tem munição de shotgun. Perfeito. Ali vocês tomam cuidado que tem uma pedra, vai vir dois sem vergonhas ou três empurrar a pedra para nós. Tá ok? Então a gente tem que tomar um pouco de cuidado aqui. Beleza. Vamos passar lambida aqui nesses barris. Ervinha e Dindim, 1400 para nós. Eu vou utilizar aqui o rifle. O rifle não. TMP mesmo, porque né? Ação um pouquinho rápida. Tenho mais um arqueiro aqui, eu odeio arqueiros. Beleza, já morreu. Você. Fica quieto aí. Tá ok? Tiro na cabeça. Chutinho. Passa lambida e você está morto. Beleza. Morreu. Não, não está morto porque ele está com uma plaga. Que não sem vergonha, eu vou ter que usar a minha linda, queridíssima Swingueira Madalena. Beleza. Tirem nos olhinhos. Beleza, meu nariz está coçando. Ai. Ah, que nojo. Beleza. Dindim. Vamos ver pra cá. Creio que não tem nada. Não tem nada. Aqui é a visão de onde nós pegamos as primeiras esmeralda e o dinheiro que tava ali. Vamos subir para cá. Dessa forma linda. Aqui na nossa esquerda tem um inimigo. Vamos pegar ele no stealth. Assim, dessa forma tão silenciosa. Morreu. Headshot. Deixa dinheiro pra mim. Deixa o din-din para nós. Acho que 1400. 1400, beleza. Blacktail novamente. Vou pular pra cá. E eu não sei porque eu peguei Blacktail, porque eu vou ter que usar o rifle. Vamos pra cá de novo. Aqui na murita já tem uns inimigos com máscaras e uma forma muito feia deles dizerem olá. Com aqueles taser. Essas arminhas de choque. Oh. Beleza. Headshot de novo. Você tá com plaga também? Não. Recarreguei. O que mais nós temos aqui? Temos mais inimigos? Temos. Headshot também. E você está sem uma plaga. Beleza, já posso entrar. Vou pegar a TMP. Deixa eu carregar ela. Vou usar um pouco mais dela agora. Porque eu vou precisar de um pouco de ação rápida aqui. Mine darts, perfeito, que não tenho muitas munições de mine darts. Explodi ali. Beleza. Entro nessa passagem aqui. Aqui tem um tesouro. É o Lince, tá ok? Assim como a máscara e a Bernstein, ele está incompleto. Nós temos que colocar as pedras nele, Golden Links. E a gente vai fazer isso com o tempo, conforme nós vamos jogando, tá ok? Pra onde eu tenho que ir? Aqui tem um safado. Não, não é aqui que tem um safado. Tinha uma esmeralda, eu acho que eu já peguei. Ou do outro lado, não lembro. Ah, tá aqui a esmeralda. Perfeito. Aqui tem alguma coisa? Não tem. Nenhum item escondido. Lá, lá, lá. A gente vai pra aqui. Vai correr um babaca aqui pra cá. Ah, ele fugiu. Não, não vai fugir, não. Não foge, não, porque você sempre foge quando eu tô jogando sozinho. E hoje você não vai fugir que eu tô fazendo gameplay. Tá ok? Caramba. Tem a artilharia pesada ali, pelo jeito. Eu preciso usar. Opa. Opa. E opa. Explodir aquele barril que tá ali. Será que consigo? Não consegui. Não, não, não. Me acerta. Ai, barril vai logo. Não. Puta, que mira linda, velho. Esse cara me acertou. Essa aqui me acertou. Ah, não acertou, não. Vai, fi, vai. Meu Deus do céu. Tudo isso pra pegar um. Então vamos apelar pra headshot. É, me acertou, né, safado. Beleza. Eu já vou tomar aquela erva que eu não quero surpresas. Aqui. Tá. Vamos pegar o TMP novamente. Que eu gastei mais de 50 balas. Eita, nós. Tem um cara de RPG aqui, ignorante. Deve ter se matado que atirou do lado. Opa! Você tá fazendo o que aqui?
Meu Deus do céu. Quantos inimigos? Vocês estão muito fortes também. Depois eu pego você. Din, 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 din. Vamos correr pra fora. Beleza, munição e... ervinho do Bob. Tá ok. Eu ia apertar o L2 como se fosse granada no Call of Duty. Tô muito viciado no Call of Duty. Mas não é assim que solta granada aqui, idiota. Blacktail. Isso, vem correndo. Vem correndo que você vai morrer, filho. Opa. Beleza. O que mais nós temos aqui? Eu tô com medo de descer pra cá porque tem inimigos por todos os cantos. Então vamos pra cá. Ah, sabia? Opa, não, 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 não. Puta, machadinha, cara. Você me acertou com machadinha na cabeça. Você merece uns tiros pra morrer assim. Inimigos aqui do lado, não tem. Opa, tem sim. Tem sim, tem sim, não me acerta. Beleza. Opa. Blacktail. Faça seu serviço. Tá dando uns lagzinhos, mas tudo bem. Quem mais que subiu aqui? Nada. Beleza, vou descer aqui. Tem inimigos? Tem inimigos? Tem inimigos? Tem você. Fica parado aí. Ah, cara, quer saber? Eu não tô com paciência pra ela plaga, não. Você vai morrer. Beleza. A Blacktail novamente. Estou usando muito a Blacktail. Eu vou ficar com a TMP, então. Aliás, eu vou ficar com a Madalena, porque ela tem um poder de fogo alto e eu não vou gastar tanta bala assim pra matar eles. Morre, filho. Caramba, o que, que foi isso? Tacaram o míssil aqui em mim, sei lá o que tacaram. Com as bananas dinamite. Tá, você caiu aqui. Morreu. Morre agora. Morre, filha da puta. Falando pra deitar. Opa. De onde você saiu que ali não tem entrada? Beleza, eu tenho que dar um rolê nele porque tem um outro atrás de mim, eu não sei a distância que ele está de mim. Morreu, deixa eu carregar minha Madalena. Por favor que seja TMP, não, não é TMP, o que tem aqui? O cara veio pra cá. Tem que tomar um pouco de cuidado, olha lá, olha o safado, olha o safado. Perdeu a cabeça. Ah, é você que tá atacando isso aí? Então morre. Beleza, essa música não para, eu estou ficando aflito porque tem muitos inimigos aqui, tem din-din escondido aqui. Cadê o din-din? Caraca, caraca, que eu nem vi, o que que tá cara em mim? Ah, quando o nego nasce pra ser folgado é foda. Tá, tá ficando muito comédia isso aqui, chega de enrolar. Tá, eu vou pra cá, aqui tem uma carroça, a gente tira nela, vai descer, se tem um inimigo ali vai morrer. Tinha ninguém. Tirei à toa. O Leon olhou pro lado aqui, cara. Opa. As ferrar, pô. O negócio é esse. Era só o Zé Ruela que tava ali. Tacando dinamite. Beleza. Opa. Tem mais. Tem mais aonde, cara? A campainha tá tocando de novo e eu não vou atender. Meu Deus do céu. Essa campainha me irrita muito. Vai ficar lá. Tá ok. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cara, o nego deu um perdido aqui em mim. Tá, ele vai ficar pra trás, que eu não estou com muito tempo pra perder. Present. Eu acho que ele vai vir atrás de mim. Minha cachorra tá latindo por causa do da campainha. Esse cara é fogo. Ah, você aqui. Ah, tá com dinamite também. Morre logo. Morre logo. Morre, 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 morre. Beleza. Blacktail de novo. O que a gente tem aqui? Din-din. Para nós. Se tem algum inimigo, ele ficou pra trás. Deixa eu ver aqui. Nós temos um checkpoint. Nosso vídeo vai se encerrar por aqui, porque tá muito sufoco. Muito sufocante. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu like. E seu comentário construtivo. E se possível, o seu favorito, beleza? Eu já vou deixar linkado a segunda parte daqui, do 5.1. E a gente continua no próximo vídeo. Muito obrigado por ter assistido. Grande abraço. Fiquem bem. Fiquem ligados que já vem te trazer pra trás.